Nata de Nossa Senhora da Luz, começando em 1993, lá no bairro de Montecego, ali na Mindelo, na quintal de Ana Firmino e Toi Firmino. Revista conversa com esse casal de artistas sobre a origem dessa tradição. É assim, nós quintal, na Avenida Holanda, quintal da Ana Matoi Firmino, é conhecido na São Centro. Nosso quintal era um centro cultural. Não tinha música dia sim, dia esse, como eu costumo dizer. E um dia na conversa, menina de São Centro, menina criada na São Centro, portanto, está perfeitamente à vontade de falar nisso, mas é, não está a gostar de assistir uma serenata. Nunca assisti uma serenata, a não ser na janela, não sei o quê. Notava a mim, estou Eunice Marta, que esteve connosco desde a primeira hora, e que as músicas de eu tinha lá, Natal, Canhota, Tijolho, Manuel de Novas e companhia. Então começaste a querer desenhar, começaste a imaginar como seria fazer uma serenata como está a ser feita atualmente, né? Na serenata nunca não pegar num tostão. Nunca por nunca sorte. Tudo coisa que não tinha, era tudo. Casas comerciais é que estava a patrocinar. Câmara está da gente policiamente, gráfica está da gente textos desdobrável, aquele filme que há um bocado de lembrar seu nome estava imprimir que este t-shirt, não tinha uns t-shirt, malta de frente, digamos. Bento de Lima está da gente groco. E o senhor padre Bernardo está a dar um canja na fim de serenata, na porta da igreja. A Serenata de Nossa Senhora da Luz foi criada como homenagem a São Vicente e à Nossa Senhora da Luz. Por isso, o repertório original incluiu mornas sobre essas temáticas, um gesto de amor à ilha, tal como o pintor Toi Firmino eternizou neste célebre quadro. Na gênese dessa serenata, não pensar apenas nas mornas dedicadas à ilha, São Vicente, à cidade de Mindelo e à padroeira, não é? Então, não optar por aquelas mornas de Beleza, de Maria de Novas, de Lela de Maninha. E já no ano seguinte, tive a ousadia de compor uma morna especialmente dedicada à serenata, que é a Serena Serenata. Até porque agora está a chamar serenata, Serena Serenata. Mas inicialmente era simplesmente Serenata à Nossa Senhora da Luz. Ele tive aderência desde a primeira hora. E coisa bate, enfim, te ganhar fama, digamos, ele bate a evoluir. E, inclusivamente, não tinha pessoas que estavam bem de praia de propósito para serenata. Um deles é o falecido Humbertona, que nos deixou recentemente. Portanto, nunca esperar que a serenata está a chegar na 30 anos. Não vai, entretanto, no chá do Cia na Câmara, já pronto para seguir. Fazia a mesma coisa, não sei porque ele ficava um bocado de canhambrode, acho que estive um tempo sem fazer, nunca tenho certeza, mas parece por aquilo, não é? Aonde? Ficar com a ideia que a coisa renasceu. Me ficar com essa impressão e ficar extremamente comovido e emocionado. De vez em quando, estava supostamente na linha de frente, pegado na violão, mas de vez em quando estava afastar para ter um ângulo de visão maior, mais abrangente, quando o Michael mar de pessoas ficar mesmo impressionado. A serenata é sobre o amor à ilha, uma manifestação de fé e também uma expressão da morna. Ana Firmino, uma das expoentes da canção nacional cabo-verdiana, já com 3 discos gravados, nota que se escuta cada vez menos a morna na ilha de São Vicente. Gente, que eu estou a ouvir morna, infelizmente, não se ouve muito forte, porque comunicação social essa crítica. Morna, para mim, ele é o expoente máximo de nós música, diga o que disserem, é a minha opinião pessoal. Uma coisa que dá-me tchau prazer ontem, além de, enfim, da quantidade de pessoas, foi a malta jovens, tinha tchau jovens na serenata, de cantar. Aliás, um comentário matou-lhe. Me dizia assim, daquelas coisas que te dá maior prazer, é a malta jovem, porque eles dizem, ah, malta jovem, que te canta, és que te gostar de morna, és que te gostar de morna, porque és que tu ouvi-lhe. Correto? Só tem que pôr morna, que é para a malta jovem bate habituar, que nós morna, porque nós morna, por acaso já está que algum malta jovem te para cantar, também chama-se de morna. E me ficar muito feliz. Uma palavra de louvor para
daquele grande cantor emergente que é a Sol Garcia. Para mim, na Morna, da geração mais nova, é um expoente máximo. Luís Brandt, de Bom Olhar, que é transmitido de vez em quando para a TCV, é uma maravilha, de, não só da atuação, como de clipe, aquela imagem antiga, a fotografia antiga. Está em harmonia com aquela composição e que voz de Assol Garcia. Maestro Oliveira, espetáculo. E se me estou a dizer, não te ficar feliz, tu é a malta jovem, te dá continuidade à morna.